Olá, sejam todos bem-vindos. Quer saber das lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube? Então assista esse vídeo até o final. Vamos conferir as lives que teremos para este sábado, dia 14/11. Se faltou alguma live, já deixa aí nos comentários. Já comentem qual o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. E comentem qual a melhor live que teremos para hoje. Se você é novo aqui e ainda não é inscrito, já se inscreva-se, deixe seu like. E também ative o sininho para sempre que eu lançar um vídeo aqui, você não perder as notificações. Sem mais delonga, confira agora as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube. Hoje tem Rick e Reni, às 15 horas. Rick e Reni, e aí, você vai perder essa live? Comenta aí quem vai assistir essa live. E também comentem qual a melhor live de hoje. Ainda, em casa com Sesc, Clube do Balanço, às 19 horas. Em casa com Sesc, também no YouTube. Às 17 horas teremos a live com o grupo Samba de Questão. Às 17 horas, uma live solidária. Ainda, quem vai assistir essa live, comenta aí, eu vou assistir. Gustavo Lima, qual a melhor live de hoje? Deixa aí nos comentários. Gustavo Lima, Mariana Rios, Lívia Andrade. Às 20 horas, aqui no YouTube, a live Vila Mix. Lembrando que o link das lives estará na descrição. Acha que faltou alguma live? Comenta aí, deixa aí nos comentários. Já comentem com o nome do artista, para todo mundo ficar sabendo. Então, sejam todos bem-vindos e até a próxima.